Olá, pessoal, professor Juliano, criador do Cultura Fractal. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre matemática no Brasil. Isso mesmo. A gente fala muitas vezes de matemática e lembra da matemática hegemônica, ou seja, aquela matemática que se desenvolveu na Europa, principalmente depois do século XVIII, vinculado àqueles nomes famosos, por exemplo, a Newton, a Gauss, dentre outros nomes. Que parecem representar na sua totalidade aquilo que a gente sabe e entende do que é matemática em nosso momento histórico. O problema é que muitas vezes essa ideia de pensar que a matemática apenas se desenvolveu lá na Europa, a gente se engana e pensa que, por exemplo, o Brasil não teve nenhuma contribuição no desenvolvimento disso que a gente está chamando de matemática eurocêntrica ou matemática hegemônica. Essa ideia a gente vai ver que é uma ideia falsa. O Brasil tem e teve um papel importante no desenvolvimento daquilo que a gente pode chamar de matemática moderna. São muitos os nomes de matemáticos importantes que participaram dessa história. A gente vai ver alguns deles aqui no vídeo de hoje. Porém, antes de falar de alguns desses nomes, a gente precisa de falar, precisa falar do IMPA. O IMPA, pessoal, é Instituto de Matemática Pura e Aplicada, é um instituto importantíssimo que está no Rio de Janeiro, no bairro Jardim Botânico, é um instituto que coloca com certeza o Brasil no cenário internacional de desenvolvimento da matemática eurocêntrica. Eu já tive a oportunidade de estudar no IMPA em 2006, fiz um curso de verão de análise da reta e pude perceber que realmente esse espaço é um espaço que se desenvolve pesquisas na área da matemática internacional que são conhecidas no mundo inteiro. Interessante pensar que a grande maioria das pessoas aqui no Brasil não sabem disso, não conhecem o IMPA, nunca ouviram falar, também nunca ouviram falar de matemáticos importantes que estudam no IMPA, que são professores do IMPA e de outras universidades que a gente tem aqui no Brasil. A gente poderia analisar esse fato de diferentes formas, a gente vai deixar isso para o próximo vídeo, mas é importante a gente refletir um pouco como muitas vezes a gente idealiza figuras do esporte, por exemplo, que deixa de valorizar figuras importantes do desenvolvimento da ciência aqui do Brasil e também do mundo. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o site do IMPA para quem tiver interesse, você que está assistindo esse vídeo, que tiver interesse de conhecer um pouquinho mais das pesquisas que o IMPA desenvolve e também conhecer um pouquinho mais dos pesquisadores que trabalham no IMPA e que são aqui do Brasil. Eu vou citar apenas três nomes. Que são nomes importantes de matemáticos aqui do Brasil. Vou começar por Arthur Ávila, eu vou mostrar a imagem aí para vocês saberem. É, ele ficou é conhecido aqui no Brasil, relativamente conhecido aqui no Brasil, porque ele foi. ele ganhou há pouco tempo a medalha Fields, que é a medalha. É, é como se fosse o, o prêmio Nobel da área da matemática. Pelas pesquisas inovadoras que desenvolve e desenvolveu na área de sistemas dinâmicos. Então, o Arthur Ávila foi o primeiro brasileiro e latino-americano a ganhar a medalha Fields, que é, como já falei, o prêmio Nobel na área da matemática. Ou um outro pesquisador importante, que tem um nome bem peculiar, Jacopales. Ele também é um professor é, de matemática do INPA, desenvolveu também pesquisas na área do, de sistemas dinâmicos e é também muito conhecido pelos prêmios internacionais que ganhou. É, ele ganhou o prêmio Balzan, que é um prêmio importantíssimo dentro da área da matemática, e também é um pesquisador conhecido mundialmente pelas pesquisas que faz na área de sistemas dinâmicos. E a gente não poderia deixar de homenagear, homenagear o grande matemático, eu particularmente gosto muito, é o nome é elo Lages Lima. O Elon Lages Lima, ele é, faleceu em 2017, foi um grande matemático brasileiro, ele foi muito é, influenciado pelos movimentos de matemática moderna na França. É, é um matemático que desenvolveu pesquisas na área de topologia diferencial, topologia algébrica e também geometria diferencial. Então, ele é um matemático que tem muita produção, tem muitos livros é, na área da matemática moderna. Ele também foi premiado internacionalmente, ganhou o prêmio Jabuti e outros prêmios importantes. O Elo Lages Lima, com certeza, é um matemático que influenciou e ainda influencia pelos seus livros, pelos seus escritos, a matemática internacionalmente e também, com certeza, aqui no Brasil. Vale frisar, pessoal, que o Brasil desenvolve pesquisas em grande área, nas grandes áreas do conhecimento matemático do nosso momento histórico. E existem outros matemáticos. Muitos outros matemáticos que contribuíram e ainda contribuem para o desenvolvimento dessa ciência aqui no Brasil. Nosso papel com esse vídeo nada mais é do que homenagear esses matemáticos e matemáticas. Que contribuíram e ainda contribui para o desenvolvimento da matemática aqui no Brasil e o IMPA e como eu falei eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o site do IMPA para quem quiser conhecer o IMPA é um instituto importante que coloca com certeza o Brasil no cenário internacional e o Brasil é conhecido muito conhecido é, nos congressos internacionais que envolvem a matemática pura e aplicada esse vídeo possa despertar a curiosidade de vocês de saber mais sobre a história da matemática e dos matemáticos e matemáticas que a gente tem aqui no Brasil e que são importantes internacionalmente. É, é interessante como muitas vezes a gente não valoriza isso que a gente tem aqui no Brasil de importante. O IMPA, ele representa um pouco esse movimento aqui no Brasil e eu acho muito importante aqui do canal, a gente valoriza muito é, esse aspecto. De considerar e de valorizar aquilo que a gente tem aqui no cenário nacional. Claro que o IMPA é conhecido internacionalmente, mas eu acho que a gente precisa pensar aqui no nosso território e fazer com que as pessoas conheçam que aqui no Brasil a gente tem sim cientistas muito importantes dessa área. Pessoal, fica então um grande abraço a todos. Fica a sugestão. Espero que a gente tenha conseguido aqui despertar a curiosidade de vocês de saber um pouquinho mais sobre a história da matemática aqui no Brasil. Fica um grande abraço a todos. Fica sempre aquele convite de se inscrever no nosso canal. Se gostou desse vídeo, dá um gostei nesse vídeo. Compartilhe aí com seus amigos que gostam. E querem saber um pouquinho mais sobre a matemática aqui do Brasil e a matemática de forma bem ampla. Fica um grande abraço a todos. Nos vemos por aí, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.